O Cinepol cresceu, a solidariedade também. E o leilão Cinepol Solidário vai distribuir 30 fêmeas PO com genética avaliada para reverter 100% da renda para o Hospital de Câncer de Barretos. É neste dia 2 de dezembro, 8 da noite, direto de Jaboticabal. Realização S+, apoio Viola do Bem e Grupo Parceiros do Cinepol. Cadastros e lances, programa leilões, transmissão, Canal do Boi.